Bom dia, meu povo. A gente tá. Começou a viagem. A gente tá no terceiro dia da viagem. Hoje é sexta-feira, a gente tá na quarta. Já estamos em Minas, vamos a São Paulo hoje. A gente. Pra quem não sabe, eu sou Rosa, não, eu na estrada, né? A gente tá. Nossa segunda grande viagem para os países da América do Sul com a nossa moto, a nossa V500X. E tá sendo bem tranquilo, né? As estradas são lindas, a gente passou por uma estrada pela BS, não sei se passou faz tanto tempo na Bahia, que a Bahia realmente é imensa e linda, né? Uma estrada linda. Agora a gente também tá no estado de Minas. E é belíssima, muito verde, maravilhosa. Muitas curvas, alguns declives, mais linda, maravilhosa. Então vem com a gente. E o céu tá lindo. Não tá chovendo em Minas, que eu tenho aqui janeiro, meio de chuva, mas uma boa dica é sempre olhar as previsões eram boas, as previsões de tempo. Então sejam bem-vindos, vem com a gente na nossa garupa, curtir essa viagem. Curtir essa viagem que é maravilhosa. É sofrida sim, mas é maravilhosa. Vem com a gente. Pausando na estrada, vai! Jequitaí. Em Jequitaí, na estrada, na BR-365. Estrada muito bonita. Olha os postos, a maioria são assim. Tá ali, a vazão é ali, ó. Oi, Rosana. Que açude. Bonito.
a gente tem um acidente e a gente aqui parado na estrada, tá vindo ali a polícia, a gente não pode nem passar, senão ele vai multar a gente. Então vai mandar parar e vai dar bronca.